Vamos proceder o sorteio da ordem de leitura dos quesitos, que será a mesma ordem que será considerada para caso de empate, né? Para o desempate. Thank you.
quesito enredo. Gaviões do Parque, 9,5. Leões do Baruaçu, 10. É o primeiro jurado, o segundo ou o terceiro? É do grupo A. É o primeiro jurado. Primeiro jurado é o C. É o C, mas é o jurado A. Não, é o jurado A do quesito. Não, o grupo é o C, o grupo de acesso C. É o nome, é, o jurado é o Zacarias Fernandes. Tá? Zacarias Fernandes. Então, Gaviões do Parque, 9,5. Leões do Barão Açu, 10. Império do Mauá, 9,8. Vila da Barra, 10. Legião de Bambas, 10. Segundo jurado, Everaldo dos Santos Barbosa. Gaviões do Parque, 9,8. Leões do Barão Açu, 9,8. Império do Mauá, 9,5. Vila da Barra, 10. Legião de Bambas, 10. Jurado, Lucivan dos Santos. Gaviões do Parque, 9,2. Leões do Barão Açu, 9,5. Império do Mauá, 9,1. Vila da Barra, 10. Legião de Bambas, 9,5. Império do Mauá, 9. Vila da Barra,
10. Legião de Bambas, 9.5. Quesito evolução. Jurado A. Emanuel Vasconcelos Conde. Gaviões do Parque, 8.5. Leões do Barão Azul, 9.4. Império do Mauá, 8.5. Vila da Barra, 10. Legião de Bambas, 9.8. Jurado B. Elias Gisso Belém de Matos. Gaviões do Parque, 9.6. Leões do Barão Açu, 9.9. Império do Mauá, 9.4. Vila da Barra, 10. Legião de Bambas, 9.8. Ainda que exita evolução, jurado C, José Caroline Costa Alzier. Gaviões do Parque, 9. Leões do Barão Açu, 10. Império do Mauá, 8.5. Vila da Barra, 10. Legião de Bambas, 9.5. Quesito bateria. Jurado A. Wolfgang Ebert. Gaviões do Parque, 9.8. Leões do Barão Açu, 9.6. Império do Mauá, 9.7. Vila da Barra, 10. Legião de Bambas, 9.8. Jurado B, Nicola Cunha Locatelli. Gaviões do Parque, 8.5. Leões do Barão Açu, 9. Império do Mauá, 9. Vila da Barra, 10. Legião de Bambas, 10. Ainda item bateria, jurado C, Tarcísio Braga. Gaviões do Parque, 9.3. Leões do Barão Açu, 9.5. Império do Mauá, 9.6. Vila da Barra, 10. Legião de Bambas, 9.4. Quesito harmonia. Gaviões do Parque. O jurado Alexandre Marzit. Gaviões do Parque, 9.8. Leões do Barão Açu,
Sul, 9.6. Império do Mauá, 8. Via da Barra, 10. Legião de Bambas, 10. Esse é o quesito harmonia, tá? Quesito harmonia, jurado B, jurada B, Tatiana Gerasinova. Gaviões do Parque, 9. Leões do Barão Azul, 9.2. Império do Mauá, 8. Vila da Barra, 10. Legião de Bambas, 9.8. Ainda quesito harmonia, jurado C, Fábio Carmo Plácido Santos. Gaviões do Parque, 9. Leões do Barão Açu, 9.3. Império do Mauá, 8.5. Vila da Barra, 10. Legião de Bambas, 9.8. Quesito Fantasia, jurado A, Dídia Aedi de Mendonça. Gaviões do Parque, 9.7. Leões do Barão Açu, 9.8. Império do Mauá, 8.9. Vila da Barra, 10. Legião de Bambas, 9.8. Quesito Fantasia, jurado B, Hilda Aslin Hoff. Gaviões do Parque, 9.5. Leões do Barão Azul, 9. Império do Mauá, 8.5. Vila da Barra, 10. Legião de Bambas, 9.5. Fantasia? Jurado B, Fantasia. Leões do Barão Azul, foi 9. 9. Ainda quesito Fantasia, jurado C, Márcia Maria Marreiros Pardo. Gaviões do Parque, 8.7. Leões do Barão Azul, 9.8. Império do Mauá, 8. Vila da Barra, 10. Legião de Bambas, 10. Quesito comissão de frente. Então são consideradas duas notas, né? E descarta a menor nota. É isso? Ok. Tá certo, não? Tá certo. Quesito, comissão de frente. Jurado A.
Vanja Menezes. Gaviões do Parque, 8. Leões do Barão Açu, 9. Império do Mauá, 8.5. Vila da Barra, 10. Legião de Bambas, 9.5. Jurado B, Amanda Aguiar Aires. Comissão de Frente, Gaviões do Parque, 8.5. Leões do Barão Açu, 9. Império do Mauá, 9. Vila da Barra, 10. Legião de Bambas, 9.5. Ainda a comissão de frente, jurado C. Yara dos Santos Costa. Gaviões do Parque, 9. Leões do Barão Açu, 9. Império do Mauá, 8. Vila da Barra, 10. Legião de Bambas, 9.7. Quesito Samba Enredo. Jurado A, Rosimeire Vieira. Gaviões do Parque, 9.5. Leões do Barão Açu, 9.3. Império do Mauá, 9. Vila da Barra, 10. Legião de Bambas, 9. Ainda Samba Enredo, jurado B, Ellen Teles Almeida. Gaviões do Parque, 9.5. Leões do Barão Açu, 9.2. Império do Mauá, 9.2. Vila da Barra, 10. Legião de Bambas, 9.5. O jurado C, Maria Cristina Batista do Nascimento. Gaviões do Parque, 9.5. Leões do Barão Açu, 9.5. Império do Mauá, 9.7. Vila da Barra, 9.6. Legião de Bambas, 9.5. Alegorias e adereços. Jogador A, João Ricardo de Sena. Gaviões do Parque, 8.8. Leões do Barão Açu, 9.1. Império do Mauá, 9. Vila da Barra, 9.8. Legião de Bambas, 9.3. Alegorias e adereços, jurado B, Irina Glica. Gaviões do Parque, 8.5. Leões do Barão Açu, 9. Império do Mauá, 9. Vila da Barra, 10. Legião de Bambas, 9. Jurado C. Quesito alegorias e adereços. John Weiner de Castro. Gaviões do Parque, 9. Leões do Barão Açu, 8.9. Império do Mauá, 8.9.
Vila da Barra, 9.9. Legião de Bambas, 9.1. Em primeiro lugar, Vila da Barra, 174.